Oi gente, tudo bem? É, no vídeo de hoje trago para vocês os meus cuidados com o cabelo. Já me deixaram aqui nos comentários uma esse, essa indicação de vídeo, e hoje eu trago para vocês. Deixa eu ver se eu acho quem me deixou aqui nos comentários para agradecer e mandar um beijo pra ser inscrita. Hum. Vamos ver. Ah, foi a Fernanda Simões Cruz. Ela comentou aqui é, para falar um pouco do que eu uso no meu cabelo, se eu uso matizador. Porque eu comentei em um vídeo que o meu cabelo é loiro. Então ela pediu para eu indicar alguns produtos e como eu cuido, tá? Então, um beijo, Fernanda. Muito obrigada pela indicação de vídeo. É, trouxe aqui especialmente para vocês hoje o que eu uso no meu cabelo, como eu faço para cuidar. É, e é isso, espero que vocês gostem, tá bom? Bom, é, vou começar. Eu tenho muita coisa de cabelo, gente, muita coisa. Por quê? Porque eu sou a louca do cabelo. meu cabelo era loiro. Aí eu fiquei ruiva. É, aí depois queria tirar o ruivo, porque eu enjoei. Aí pintei de preto. Fiz a cagada de pintar de preto porque é cagada, gente. Não porque eu não ache bonito. Eu acho bonito. É, cabelo preto nos outros em mim não combina e eu sempre troco de cor de cabelo então é, eu pintei de preto preto é uma cor muito difícil de sair e eu ainda pintei de preto azulado então é uma cor muito difícil de sair e aí para sair do preto depois porque eu queria voltar pro ruivo foi uma vida para sair dessa cor eu tive que fazer usada descoloração, e assim, eu faço tudo em casa, tá? Então meu cabelo estragou muito, ele era enorme, aí eu tive que cortar, enfim. Então eu tenho bastante produto aqui, bastante shampoo, condicionador, tudo é, assim, não tenho nada de parzinho com parzinho, vou comprando aqui, comprando ali. É, para poder experimentar mesmo, tá bom? Então vamos começar. Vou mostrar pra vocês primeiro os meus shampoos que eu uso, é, que eu tenho aqui, e. A... É, vamos lá, eu tenho esse aqui da Nina, Secrets, que é o é, dela com a seda, né, que é o Água Micelar Flor de Lótus, esse daqui ele, pro, ele promete limpeza, né, pra cabelos mistos, remove a oleosidade sem ressecar. Ele é transparente e tem um cheirinho muito bom de é, refrescante, sabe, bem, bem floralzinho. Cheirinho muito bom, tá? Gosto bastante desse daqui, mas não é o que eu tô usando no momento. O que eu tô usando no momento eu vou deixar para mostrar para vocês depois. Vou mostrar primeiro tudo que eu tenho aqui. Tenho também é, essa linha aqui da Tresemme, que é o shampoo e o condicionador, né? Detox capilar. Esses dois aqui, o maior é o shampoo e o menor é o condicionador. Gosto bastante também, limpa bastante meu couro cabeludo, meu cabelo, né? Meu cabelo, ele é bem oleoso, então ele limpa bem. Esse daqui, nossa, gente, esse daqui tem um cheirinho tão bom. Um pouco doce. Nossa, um cheirinho muito bom. Esse daqui tem chá verde, gengibre e proteína do trigo. Purifica e nutre, sem parabenos e corantes. Esse daqui é muito bom para cabelos normais a oleosos, eu gosto bastante, tanto que ele já tá quase acabando. Esse da Nina aqui, ele tá até um pouquinho cheio, porque eu não uso muito, mas esse daqui eu uso muito, nossa, uso, usei e uso bastante, gosto muito, e ele não resseca o meu cabelo, os dois, nenhum dos dois resseca o meu cabelo, e eu gosto de usar, esse daqui até o condicionador, ele tá até mais, quase acabando mesmo, esse daqui já tá até mais no fim, porque eu uso bastante, eu sinto que ele hidrata bem o meu cabelo, sabe, e não deixa oleoso. É, agora, acho que shampoo é isso. Ah, é, eu não matizo meu cabelo, tá? Gente, vocês estão pedindo pra eu aparecer no vídeo, mas aqui no YouTube eu ainda tenho vergonha. Eu não tenho coragem de aparecer, mas um dia eu vou aparecer, tá bom? Mas me segue lá no Instagram, que lá no Instagram eu tô aparecendo, tá bom? É, o, o, o meu Instagram é arroba cheiro me segue lá. Eu sempre deixo aqui no, no box de informações também o link do... O nome do meu Instagram. Então me segue lá, tá? Que lá a gente conversa, bate papo e eu tô por lá, tá bom? É, eu não matizo meu cabelo. Eu, Na verdade, eu até matizo. Eu vou até falar para vocês depois o que, que eu faço pra matizar. Mas pra conservar a cor do meu cabelo, eu não gosto daquele loiro platinado, tá? Eu gosto de um loiro mais perolado, um loiro mais natural. Então, pra manter essa corzinha, eu uso esse daqui, ó. Shampoo Tecno Hair. Ele aqui diz que é sem sal. 14 ativos em um. garantia de 100% de satisfação, fórmula inovadora, proporciona resultado imediato, contém o exclusivo Fast Shine, tá? Não gosto de efeito platinado, mas esse daqui ele mantém o meu cabelo na cor que eu gosto, tá? Me segue lá no Instagram que vocês vão ver a cor do meu cabelo. É, gosto bastante, ele tá até acabando, então eu uso isso para manter a cor do meu cabelo, mas eu não matizo com creme, essas coisas não, tá? O que eu tenho mais aqui? Tenho esse condicionador aqui, esse suave aqui, né? É, de lavanda e bambu. Esse daqui tem um cheirinho muito bom de lavanda. Nossa, que delícia. Ele chega até a acalmar, gente. Muito bom esse cheirinho aqui. Uso bastante, ele tá até quase acabando. Eu não sinto muita hidratação desse condicionador aqui no meu cabelo, não. Mas é bom, não resseca também. Então, uso como. Ah, deixa eu falar para vocês. Ah, deixa eu falar esse aqui primeiro. Antes das máscaras de hidratação que eu uso, eu uso esse alce aqui, ó. É, quando eu que, tô com bastante preguiça, que eu quero só dar uma hidratati, hidratati, hidra, oh, gente hidratadinha, assim, bem rapidinho, no meu cabelo, que esse daqui ele hidrata, assim, mas eu acho que ele é mais mascara do que hidrata. Eu uso esse alce aqui, ó. 3 Minutes Miracle. Que então, eu acho que todos vocês conhecem, né? Eu uso ele. Eu, eu, Gente, eu vou confessar pra vocês que eu não gosto muito do cheiro desse alce aqui, não. Eu acho eu, um cheiro que eu não gosto, me incomoda até. Mas eu uso, porque ele dá uma mascarada boa no meu cabelo. Tá? Você passa, deixa três minutinhos e tá ótimo. É... Agora eu vou é... mostrar pra vocês o que eu tô usando atualmente. De shampoo e condicionador. Que esse daqui eu tô usando sempre. Que é esse daqui, ó. Essa duplinha aqui, tio Nátio, que é shampoo e condicionador clareador. Eu tô usando esses dois, porque como eu falei pra vocês, meu cabelo é loiro, e eu não tô retocando mais a raiz, já faz o quê? A última vez que eu retoquei foi em dezembro, geralmente eu retocava de três em três meses. Eu não tô retocando mais, porque eu quero deixar crescer, então eu quero deixar ele crescer saudável, eu quero cuidar das minhas pontas que estão bem ressecadas, para depois eu retocar a minha raiz. Tá? É, então eu tô usando esse daqui e ele tá assim, a minha raiz ele não tá clareando. E exatamente, eu não quero que ele clareie a minha raiz, porque eu tenho medo de puxar pro acobreado, tá? De não abrir para aquele loiro queimadinho de sol. Tenho medo de puxar pro acobreado. Mas as pontas, ele tá clareando bem. Tá ficando um loiro bem douradinho. E eu gosto, tá? É, não sinto uma hidratação, não sinto que... É, Deixo meu cabelo bom, sabe? Mas também não sinto que resseca e não sinto que tá estragando, tá piorando a, o meu cabelo, tá? Então eu gosto bastante desses dois aqui. Não foi um shampoo barato e um condicionador barato. Se eu não me engano, nos dois eu paguei 120 reais, foi 60 reais cada um. Aqui na minha cidade é bem caro. Mas eu tô gostando e tô usando bastante até. Então toda vez que eu tô lavando eu tô usando esses dois. E quando eu quero hidratar o meu cabelo. É, eu uso as minhas máscaras de hidratação, que eu vou mostrar agora para vocês. Minhas máscaras de tratamento. a bara Uma que eu tenho aqui baratinho, que eu acho que todos vocês conhecem, é o Iamasterol, né? Eu uso ele bastante pra hidratar o meu cabelo, pra fazer uma misturinha, tá? Então esse daqui, realmente, gente, esse daqui é maravilhoso pro meu cabelo. Sempre que eu quero dar um up assim no meu cabelo, deixar ele bem macio, eu uso ele e misturo ele com o nosso queridíssimo óleo de coco, né? Eu tenho esse daqui da Copra, eu uso ele bastante, uso ele sozinho, só ele no cabelo, e uso também misturado com os meus é, cremes de hidratação, tá? Gosto muito, resolve muito o meu cabelo. Tenho também essa máscara de hidratação da cm Gente, eu adoro muito essa marca da Trecemê. Esse daqui é o. Máscara de tratamento intensivo para cabelos normais a secos. Com óleo de coco e água de coco. Eu também misturo com óleo de coco. Deixo no meu cabelo passo. Massageio bem. É, deixo uns 20, 30 minutos. E resolve a minha vida. Meu cabelo tá lindo, maravilhoso, tá? É, hidrata muito o meu cabelo. Muito mesmo. E não é caro, viu, gente? Acho que eu paguei menos de 15 reais. Agora, pra. É assim: um, um produtinho aqui que é fundamental quando o meu cabelo tá precisando de uma reconstrução ultra power. É esse daqui, ó, da Viscaia Que é tratamento ultra reconstrutor com queratina. Esse daqui eu paguei 40 reais e foi justo na época que eu queria tirar o preto do meu cabelo. Que eu fiz uma champusada e detonou as pontas do meu cabelo. Então, pra recuperar, porque eu não queria cortar, eu comprei esse creme aqui, paguei 40 reais. Ele vem 150 ml, é pouquinho e é caro, mas compensou super. E tipo assim, você passa no cabelo, na primeira aplicação, você já tem um resultado maravilhoso. Então, esse daqui eu uso quando meu cabelo tá bem detonado e ele recupera muito. Na primeira aplicação, ele já recupera. Não pode usar todos os dias, gente, porque se você usar todos os dias, como ele tem queratina, ele faz o efeito reverso, tá? Ele deixa o cabelo duro. Então não pode usar todos os dias. Outro que eu uso também. Quando eu preciso dar uma reconstruída nos fios do meu cabelo. É esse daqui, ó. É o vinagre de maçã. Essa marca aqui, ó. Ou Cosméticos. Tá. Eu acho. Nutri. Nutrikel. Não sei qual que é das duas marcas. Mas é esse daqui. E esse daqui, como que eu uso? Eu lavo meu cabelo. Faço todo o tratamento no banho mesmo, passo shampoo, condicionador, máscara de hidratação, saio, seco bem, penteei o meu cabelo e borrifo isso daqui e deixo secando natural com isso daqui no meu cabelo. Ele ele serve gente para poder tirar aquele aspecto ressecado do cabelo. Acho que ele como é, fecha as cutículas do cabelo. Então, ele, como ele fecha as cutículas, eu não me entendo, tá, gente? Mas eu sei que ele fecha as cutículas do cabelo, tira aquele aspecto ressecado, tá? O frizz também, ele dá uma boa amenizada. E não deixa o cabelo áspero. Sabe quando você passa a mão e sente que ele tá áspero? Ele ameniza um pouquinho essa situação, tá? Para cabelo elástico também eu sei que ele é muito bom. Porque, como ele fecha a cutícula do cabelo, do cabelo, o cabelo fica mais resistente. Então ele não fica muito quebradiço. Gosto bastante, tá? Esse daqui eu ganhei de uma amiga. E uso muito. Ó, e gente, ele tem 340 ml. Então é produto pra vida inteira, tá bom? Gosto bastante. Hum, aí, pra finalizar, gente. Eu uso um creminho. Deixa eu pegar aqui para vocês. Que é esse aqui, ó. Da Alizena. Antes de secar, porque eu uso bastante secador, eu uso esse daqui. Que é. É um finalizador mesmo, né? É protetor térmico. Ele, é tipo, ele age como um protetor térmico. E é um finalizador. Ele promete deixar os cabelos mais liso. Só que eu não percebo muita diferença não. E até deixa eu falar pra vocês, quando eu passo eu percebo que o meu cabelo ele não aceita muito bem, ele fica um pouquinho duro. Mas eu gosto porque como ele protege do calor e eu uso bastante o secador, ele realmente deixa um efeito assim mais lisinho, sabe? Mas não é um dos meus preferidos, mas gosto bastante. Esse daqui eu acho que eu paguei R$8,00, reais, super baratinho. Tem até um dos maiores, tem a linha toda, né? Shampoo, condicionador. Nunca usei, mas uso esse daqui para poder finalizar meu cabelo e secar. É, seguindo, também tenho esse olhinho aqui, ó. Que eu co uso como finalizador também. É, não uso para passar, para fazer uma equitação. Eu uso mesmo quando eu termino de secar. Uso para dar uma baixada no volume. É, gosto bastante. Deixo ele ali, não pesa meu cabelo, não deixa oleoso. É, gosto como, de usar como finalizador mesmo. E agora, venho mostrar pra vocês como eu. É, Matizo meu cabelo. Eu matizo, gente. Já peguei essa dica aqui no YouTube. Matizo com isso. Tinta preta. <laughs> mas, gente, pelo amor de Deus, tem que tomar um cuidado pra matizar com essa tinta preta aqui, que é um negócio que eu vou falar pra vocês. Se vocês deixarem no cabelo, teu cabelo vai ficar preto, azul, roxo, vai ficar de tudo quanto é cor. Tá? Como eu faço para matizar? Eu pego, gente, mas isso aqui, ó. Isso aqui. Deixa, tá dando pra vocês verem? Não, né? Isso aqui, gente, é um. Nossa, é uma gotinha. Uma gotinha de nada dessa tinta aqui. E aí você vai colocar água oxigenada. 10 volumes tá ótimo, tá? Eu sou louca, eu uso essa de 20, mas é porque, assim, eu tô acostumada a fazer isso já. E eu faço muito rápido, então eu faço no banho. E aí o que eu faço? Eu uso isso aqui, misturo, coloco um pouquinho de água oxigenada. E misturo num creme branco. Geralmente eu tô usando esse daqui. Misturo. Aí você vai ver que ele vai começar a. Ativar, né? Sei lá como eu falo. A reagir. Aí a, o creme ele vai começando a ficar roxo. Aí o que eu faço? Eu vou lá, lavo bem o meu cabelo. Lavo bem. Geralmente eu lavo com esse ou com esse aqui, que são shampoos de, de limpeza. Lavo bastante umas duas, três vezes. E é, tiro o excesso de água com a toalha. Vou lá e passo. Divido meu cabelo em dois, né, em duas partes. E passo o creme com a tinta. Em uma parte do cabelo. Vou passando e massageando e olhando no espelho. Passando, massageando e olhando no espelho. Por quê? Ele reage muito rápido. Então, você já vai começar a ver que ele vai tá começando a ficar branquinho, branquinho, branquinho. E assim, do branco pro roxo, pro chumbado, é um segundo. Então, na hora que você ver que ele tá começando a ficar muito branco, você já tem que enxaguar. Eu faço isso. Eu já vou e enxago, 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 enxago e parto pra outra parte do cabelo, tá? É, e é assim que eu matizo ele. Isso daqui, o efeito desse, dessa matização dura bastante no meu cabelo, tanto que eu faço isso de 3 em 3 meses, 4 em 4 meses, porque eu não gosto do efeito platinado. É, e ele mantém o meu cabelo mais perolado, então eu não deixo platinar muito, eu não deixo ficar branquinho, branquinho, branquinho. A hora que eu vi que ele já tirou o amarelado, aquilo pra mim é o suficiente, eu já vou e enxago, tá? Mas é assim que eu matizo. É, se vocês não têm costume de fazer isso, vocês não têm costume de mexer no próprio cabelo de vocês, não aconselho, porque vai chumbar e vai ficar feio, tá? Mas pra quem gosta de fazer tudo em casa, como eu gosto de fazer em casa, é uma boa, porque eu paguei nove reais nessa tinta aqui, você usa um pouquinho de nada e você tem um matizador aqui pra vida inteira, tá bom? Lógico, vocês têm que tomar cuidado com a validade da tinta, tá? Mas é assim que eu mantenho a cor do meu cabelo. Então é isso, gente. Esses são os meus produtos, tá? Espero que vocês tenham gostado. É, tento sempre cuidar do meu cabelo, uma vez por semana, tento fazer uma hidrataçãozinha para poder, né? Deixar ele saudável, porque eu quero que ele cresça, tá bom? E é isso. Não tenho muita coisa, mas o que eu tenho aqui eu uso e gosto bastante, tá? Então, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!